Bom, para variar, eu espero estar enquadrado e, né, que o milagre aconteça. Normalmente, quando eu gravo um vídeo, eu tenho alguma coisa que eu tô querendo dizer. Não é o caso dessa vez, eu tô só. Enfim, eu tô só gravando o vídeo porque faz um tempo já que eu não gravo, então, enfim. Depois do último vídeo eu passei por dias bons, né? E aí passei por uma semana que foi muito bad, com várias merdas acontecendo. E na verdade nenhuma merda específica aconteceu, mas enfim, né? Eu não preciso que alguma merda aconteça pra eu ficar mal. E eu simplesmente fico. Enfim. Mas beleza, passou, sobrevivi, tô aqui pra contar a história mais uma vez, e não que eu vá contar a história, mas enfim, né, eu sobrevivi. Eu queria desafogar da quantidade de coisas que eu sinto, mas que eu não consigo dar uma vazão para essas coisas. E não consigo dar vazão para essas coisas porque existe um anseio tão forte por realizar essas coisas que eu me imobilizo, né? São várias coisas acontecendo, várias coisas que eu quero fazer, e a ânsia por fazê-las ao mesmo tempo, digamos, acaba, bom, me imobilizando. Quem sofre de ansiedade sabe. E, enfim, até pessoas que não sofrem de ansiedade podem entender se já passaram por uma situação parecida. Você tem tanta coisa para fazer que você só fica na inércia de não fazer nada, porque você meio que não sabe por onde começar, o que fazer primeiro, ou enfim. E no meu caso, ainda tem aquele agravante que eu sempre comento quando eu falo de desenhar, de tipo, eu começo a fazer alguma coisa, eu quero terminar logo. E aí, na ânsia de terminar logo, eu acabo não atendendo à expectativa que eu tenho do que eu quero fazer. Enfim. Mas viver é muito louco, né? Então, sei lá, eu tô vivo. Apesar de não estar fazendo as coisas que eu queria estar fazendo, não estar realizando as coisas que eu queria estar realizando, eu continuo vivo. Então, eu falar de certa forma, mas não é de certa forma, na verdade é isso, né? Eu vivo, acordo todo dia e vou dormir. Eu acordo todo dia pensando em fazer alguma das milhões de coisas que eu tenho para fazer, e eu vou dormir 90 e tantos por cento dos meus dias pensando que bosta. É mais um dia que eu não fiz aquelas coisas. E depois de alguns anos vivendo essa sensação de ah, mais um dia em que eu não realizei alguma coisa, essa sensação começa a fazer parte de você, e você tem, pelo menos eu tenho, dificuldade de não atribuir a mim, tá certo, de não atribuir a mim essa etiqueta, esse rótulo de fracassado e incompetente, enfim, entre outros. Por que eu tô dizendo isso? Não sei. Não sei onde eu quero chegar com isso, eu só liguei a câmera e tô dizendo. Enfim. Uma dessas coisas que eu tenho muita vontade de realizar é o canal. Mas eu até queria fazer um vídeo à parte. Queria fazer um vídeo falando sobre a plataforma YouTube e alguns problemas que eu, não tanto quanto produtor, porque eu lanço vídeos de uma maneira muito inconstante e não de uma maneira profissional. Mas como consumidor da plataforma, eu tenho notado que a plataforma está passando por alguns problemas muito graves,
não para a plataforma, mas para quem produz conteúdo para a plataforma. O que vira uma bola de neve e eventualmente vai ruir a plataforma por dentro. Mas, como eu falei, né? É uma coisa que eu queria falar num vídeo à parte. Bom, como falo? Tá, tô pegando a linha de raciocínio de volta. Se você acompanha meu canal há algum tempo, né, você sabe que quando eu comecei o canal eu tinha um sonho de profissionalizar isso aqui e virar alguma coisa, né? Chegar num status de vlogger profissional ou de youtuber como é conhecido hoje. Sem entrar no mérito de que ser youtuber é babaca, porque youtuber só faz merda, que não é verdade, mas enfim, sem entrar nesse mérito. E como eu falei, eu nunca superei esse sonho, né? Sempre fiquei com essa vontade engasgada de tipo, nossa, eu quero muito profissionalizar isso aqui. E recentemente, assim, acho que um mês atrás, mais ou menos, eu percebi isso enquanto tinha um surto depressivo, ansioso, sei lá. E foi uma coisa que eu pensei e eu engoli. Que eu, na verdade, não vou expor agora, desculpa anunciar uma coisa que eu não vou falar. Mas que daria para resumir como a sensação de que se eu profissionalizasse o canal, eu continuaria vivendo na minha zona de conforto, de certa forma. Porque aí eu ganharia dinheiro para viver nesse estado de tá tudo bem, eu acordo tarde, durmo tarde, não tenho nada mais profundo para me preocupar. Enfim, seria um estado seguro, né, para eu lidar com a minha vida, porque é um estado que eu conheço, apesar de reconhecer que me faz mal em alguns aspectos, é uma coisa com a qual eu sei lidar. Então eu me manteria na minha zona de conforto. Além disso ser meio triste, porque seria me condenar, não, me condenar seria muito dramático, mas seria me prender a uma situação na qual eu posso estar sofrendo e não evoluindo como eu poderia, como eu tenho potencial para, em nome não de fama, não de profissionalizar o canal e fazer disso um modo de vida, mas só em nome de, tipo, manter as coisas como elas estão. E eu sou uma pessoa muito inercial, talvez apático seja melhor para definir isso, apesar de eu achar que apático não é uma boa palavra para essa situação. Eu sou uma pessoa muito inercial, eu tenho muita dificuldade de sair do meu estado e de sair da minha zona de conforto. Toda pessoa tem dificuldade de sair da própria zona de conforto, mas assim, tem gente que tem menos dificuldade em fazer isso, em tomar essa medida. Eu tenho muita dificuldade e, bom, isso é um problema que me atrapalha em muitas coisas e, enfim, eu já comentei isso em outros momentos, eu acho. Bom, é isso. Percebendo que essa vontade de profissionalizar o canal, na verdade, é sabe, uma maneira de manter as coisas como elas estão, eu achei triste, porque não, né? Eu preciso avançar na vida, eu preciso passar por problemas que eu não quero passar, mas que eu vou ter que passar para crescer, para amadurecer. E aí entra uma questão meio política e ideológica, que é o que eu não quero me vender para a plataforma que o YouTube se tornou. Tipo, aliás, hoje eu já não tento isso. Eu gravo vídeo porque foda-se, porque eu posso, porque eu tenho tempo livre e porque não me dá trabalho. Mas, além disso, existe essa questão de que, primeiro, eu não acho meu conteúdo
Gente. Caralho, desculpa, fugiu a palavra. Eu não acho meu conteúdo amigável para publicidade, digamos assim, advertiser friendly, alguma coisa assim. Não que eu ache ele problemático, mas eu não acho ele advertiser friendly também. Eu não acho que ele seja interessante para publicidade. Apesar do meu canal ser monetizado, o que é um grande foda-se, porque, né? E quando eu monetizei meu canal, o intuito era, se não bombar, pelo menos eu dou a possibilidade do YouTube ganhar uns troco, né, através do meu canal. O que mantenho, meus vídeos continuam sendo monetizados e com essa ideia de tipo, eu joguei pro YouTube e assim, vocês monetizar maravilha, vocês vão ganhar uns troco em cima disso e tá bom, ok. Eu digo vocês vão ganhar um troco em cima disso porque, cara, em 7 anos de canal eu tenho, acho que 3 dólares pra pegar no AdSense, tipo, foda-se. Enfim, mas hoje tem esse problema político-ideológico de que eu não quero apoiar uma plataforma que está se vendendo tão violentamente para publicidade. Enfim, eu sei que a publicidade é o que gira a plataforma e eu não tenho nenhum problema com a publicidade, mas quando você começa a se vender em nome da publicidade, eu acho que é um pouco mais complicado. Mas enfim, né? Ou enfim, foi uma coisa que eu percebi assim nos últimos tempos de tipo, eu talvez hoje dê pra dizer que eu não tenha mais o desejo de profissionalizar o canal, porque eu entendo que seria ruim pra mim enquanto pessoa, enquanto sei lá, enquanto pessoa em processo de amadurecimento. E mais essa questão de que eu não quero, né, eu não quero me envolver nessa treta que o YouTube tá indo em direção ao seu túmulo. Enfim, também não sei porque eu tava falando disso, mas anyway. É isso. Apesar disso, eu não me incomodo de produzir vídeo, porque foi o que eu falei, eu tenho tempo livre, não me dá trabalho fazer, e por que não, sabe? Eu tenho os meios para produzir, então por que não? E, bom, eu não sou editor propriamente, mas eu trabalho muito com edição de vários tipos, né, de vários formatos. Então, eu gosto de frequentar esse meio YouTube porque eu tenho contato com repertório, com técnicas, com pessoas que fazem trabalhos que eu admiro, tanto ideologicamente quanto de maneira técnica mesmo. E, enfim, é isso assim. Eu gosto de estar na plataforma, mas não quero viver da plataforma. Por que eu tô dizendo isso? Não sei. O bom de entrar num vídeo meu é que é uma caixinha de surpresa, né? Você nunca sabe o que você vai ouvir aqui ou o que, enfim, ou o que eu vou chorar da vida. Tá, sei lá. Acho que é isso. Não sinto que eu tenho muito mais o que dizer. Eu acho que eu falei uns 2 vídeos atrás que eu queria fazer vídeos diários, né? E fazer disso um hábito, já que eu não tenho tanto trabalho. Tanto não, eu não tenho trabalho, né? Eu gravo vídeo, jogo no PC e, tipo, vai. Mas, como deve ter dado pra perceber, até agora não rolou esse formato diário que eu queria fazer. O que, sei lá. Um tempo atrás eu me importaria mais, sabe? Com, porra, me comprometi a fazer um negócio e não fiz. Hoje eu já tô meio tipo, ah, tá, foda-se, mais uma coisa que deu errado. O que não é bom, porque, como eu falei, eu tô assumindo pra mim esse rótulo, né, de fracassado, de ah, só mais uma coisa que eu falhei, não tem problema, normal, tô acostumado. Enfim,
É isso. É isso. É isso. Cara, eu não sei, eu nunca sei a hora de acabar um vídeo, desculpa. Aliás, eu acho engraçado de ver meus vídeos porque eu sempre falo, tipo, ah, então eu vou acabar o vídeo aqui. Aí passa 3 minutos de eu falando qualquer outra coisa e aí eu acabo o vídeo. Como provavelmente eu fiz agora. Beleza, agora eu vou mesmo. Obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Enfim, eu eventualmente eu solto uns vídeos aí, então se você eventualmente quiser ser surpreendido por essa caixinha de surpresas que é o meu canal, você pode se inscrever. E, enfim, é nóis. A caixa de comentários tá aí, tá livre, vocês podem falar o que vocês quiserem. Eu gaguejei e engasguei para falar essa última frase e eu vou nessa. Tchau! A edição dos meus vídeos é tão simples e mesmo assim eu não edito. Eu sou um animal.